Nossa, ó. Olha. Vamos começar de novo? Ó. Ó, pesada, quem quer essa bufada no freio motor, primeiro bota um difusor de escapamento. Segundo, bota a alavanquinha aqui, ó, do freio motor no estágio 2. Aí, bota no automático. Aí você sai assim, ó. Top, hein? Filé, hein, pesada? Mais um Volvão qualificado. Esse aqui tá... Os caras estavam brigando pra ver quem ia trazer o primeiro. É, né?